Dionísio Manuel Escalante Moreno legou a um acordo para rugar a partir de la próxima temporada com El Cultural Y Deportiva Leonesa, de la segunda división B de Espanha, por los siguientes dos anos. El Nicho Escalante milita em El Futebol Espanhol desde 2017, quando legou para El Unión Adarve de la misma categoria em El Balompié Ibérico. Em este equipo, é oriundo de Culiacán, Sinaloa, foi dirigido por El Estratega Victor Cea, de tem solo 34 anos de idade, que em agora leva ao jogador Azteca El Cultural e Y Deportiva Leonesa. Dionísio Escalante se desempenha como defensa central e conta com perfil zurdo, disputou um total de 27 partidos durante a temporada passada com El Unión Adarve. Em México, Nicho Escalante iniciou sua carreira em Dourados, de seu natal Sinaloa, equipe com a qual debutou em agosto de 2009, com 19 anos de idade. Y pronto foi convocado à seleção mexicana sub-20 para a Apertura 2010. Escalante Moreno se incorporou às Chivas, onde jogava como lateral esquerdo. Em El Apertura 2011 estuvo com El Pachuca, pero volvió ao Rebaño Sagrado para El Clausura 2012. A partir do Apertura 2012 militou em El Querétaro hasta El Clausura 2017, último torneo em México antes de iniciar sua aventura por Hispana. Mas notícias em MSN, é o vídeo del Madrid agradecendo a Cristiano. Vídeo de AS México RAS. Clique para ver é o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGOINT eleito. Reconoce que Atlas é no Real Libra do El Descenso. Los Rojinegros se encontram 13 pontos arriba de Veracruz, último lugar em La Tabla de Coeficientes. Medio tiempo jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017. Jogadores que se retiraram de La Liga MX este 2017. Medio tiempo de Tultaitlana Andorra. La historia de Alan Peniche Sussueno de jugar em Europa legó de sorpresa. Medio tiempo um cancelar 0 hora em ponto 6 horas e 36 minutos. Configuração desativado HDHQS de Loel. Vídeo Del Madrid agradecendo a Cristiano. É o vídeo Del Madrid agradecendo a Cristiano. AS México. Ver mais vídeos. Compartir. Compartir. TWTTAR. Compartir. Correcar. Mirar. Próximamente leito. Reconoce que Atlas é no Real Libra do El Descenso. Medio tiempo 0 hora e 54 minutos. Jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017. Medio tiempo 1 hora e 13 minutos de Tultaitlana Andorra. La historia de Alan Peniche. Medio tiempo 4 horas e 30 minutos. Murder Clau, luchador gracias al basquetebol. Medio tiempo 3 horas e 47 minutos. Adriana Jiménez regressa a la piscina. El Universal 2 horas e 30 minutos. Promesas del futebol em 2007. Que foi de Elos, Zoomen.tv 0 hora e 53 minutos. Vamos por título internacional. Torres Nilo. Medio tiempo 1 hora e 38 minutos. Arribas nego a ser conflictivo, pero no se deja pisar. Medio tiempo 1 hora e 25 minutos. Refuerzos del Atlas buscam brilhar em Liga MX. Medio tiempo 1 hora e 47 minutos. Henry Martin compara ao América com um seleção. Medio tiempo 0 hora e 37 minutos. Darwin calma aí espontâneo. Regala suplayer a Y louvaciona. Medio tiempo 1 hora e 20 minutos. Sim, Tuca, El Campeón regressou a los entrenamientos. Medio tiempo 0 hora e 54 minutos. 6 futebolistas que truncaram sua carreira por las drogas. Zoomen.tv 0 hora e 53 minutos. La mexicana que le dio una medalha a Canadá. Medio tiempo 2 horas e 47 minutos. Me dijeron que la luta extrema que era una tontería. Pagano. Medio tiempo 3 horas e 57 minutos. Harry Kane supera a Messi como uma máximo goleador de Europa. Expansão 1 hora e 3 minutos. SGOINTE.